Agora, como ter a certeza e a vocação do chamado para o ministério da palavra? Como ter? Na minha concepção, nos piores momentos. Forte. E principalmente no momento que você quer mais desistir. Essa é fácil. Porque a chamada, eu falo isso por um processo que a gente passa e a gente está em constante experiência, né? Eu hoje estou como pastor, né? Pastorei uma igreja, exerço a função de pregador na congregação onde estou como responsável e atendo o convite, saio por fora. E hoje é uma mescla de experiências, né? Aquela que eu vivi como pregador durante um bom tempo antes de começar a pastorear e hoje pastoreando. Então, o que eu enxergo hoje é que esse processo dessa experiência como pregador e os dissabores, as lutas, as adversidades que a gente passa, principalmente as crises, os conflitos, a dúvida se realmente Deus tem isso para com você, né? Faz com que isso vá te forjando, vá de alguma forma te fortalecendo e você vai criando amadurecimento e maturidade para entender aquilo que nós falamos há pouco tempo atrás, alguns minutos atrás, que você tem que saber o espaço, o lugar, o momento, a oportunidade que é para você, aquilo que é para você. Eu, muitos anos, fiz caravana para os Gideões. Muitos anos, né? Pegava um ônibus aqui em Curitiba, saía dentro do ônibus e ia para dentro do ginásio, 3, 4 horas da manhã. Dormia lá. Dormia lá, dormia, nem dormia, né? Porque era pandeiro, era louvor, era, né? Coração. E aí a gente queria pegar os primeiros lugares no ginásio, então você ia Cedo. cedo para dentro do ginásio, 3 horas da manhã, 3:30, você estava sentado lá e o povo tudo orando. E você olhava para aquele altar, a gente como pregador, almejava, né? Desejava e se perguntava, né? Quando que eu vou ter uma oportunidade para estar lá? E não somente ali, em outras oportunidades, outros congressos, né? Outros eventos aí, em igrejas, ginásios, que você, vamos dizer assim, almeja, anseia, mas nem todos terão essas oportunidades. E nessas situações, se você não tiver equilíbrio e controle emocional, ou você se oportuniza, compra a oportunidade, se oferece, né? Ou você se frustra, né? Você desanima, se abate e acaba entrando naquilo que eu disse um pouco tempo atrás, uns minutos atrás, de você desacreditar. Não, Deus não tem isso aí para mim, não. Vou largar esse negócio aí, né? E na verdade não é. É o processo, é o tempo, é um pensamento. É, porque todo pregador ele já passou pelo processo dele ter aquela mensagem e hoje ele recebeu um convite e fala: hoje vai ser de chacoalhar. E chega lá, sai com a cabeça baixa, não acontece nada. E aí ele sai de cabeça baixa e fala: eu não fui chamado para isso. Com certeza todo pregador já passou por esse processo. Ele foi com toda certeza aquela mensagem que ele. A melhor mensagem que eu tenho. E chegou lá, aquela melhor mensagem parece que foi caiu neve dentro da igreja. Tava todo mundo gelado. E aí ele sai triste e nessa conversa eu não vou pregar mais. Mas aí quando ele diz que não vai pregar mais, começam a surgir mais convites, as pessoas começam a chamar ele e ele meio querendo renegar, mas ele fala: não, eu vou. E aí Deus começa a honrar porque ele vai sair frustrado, mas ele vai orar mais. Ele vai consagrar mais, ele vai ler a Bíblia mais e ele vai se preparar. Porque Deus vai provar para ele. Falou: não, é eu que faço, não é você. Não é a mecânica que vai fazer as coisas acontecer. E o chamado, a convicção do chamado é essa. Quando ele consegue ouvir a voz de Deus falar com ele, audível. O Ridem falou uma coisa aqui interessante. Nos momentos mais difíceis. Elias teve a convicção e a chamada foi lá dentro da caverna. Quando ele estava dentro da caverna, que ele falou: não vou fazer nada. Aí Deus falou: mas Elias, aonde? O que que você está fazendo? Aí ele quis dar uma justificativa e Deus não ouviu a justificativa dele, vamos dizer assim, não deu ouvidos para aquela justificativa, e Deus continuou falando e Deus confirmou chamados na vida dele. Você vai, você unge um, unge outro, unge mais um.
Você tem uma missão. Não é para você ficar escondido. Então foi no momento de maior dificuldade de Elias que Deus veio e confirmou o chamado dele. Que foi ele. Então é na vida do pregador é a mesma coisa. Ter convicção, certeza do chamado. Fábio, é uma frase que eu mesmo falo para mim, né? É que Deus só usa quem não quer. No princípio inicial, Deus não chama quem quer. Pastor Clemerson, nosso presidente, já um abraço para ele também, Deus em Campo Largo, meu pastor, pastor César Nunes, que já estava comentando, meu mentor, meu amigo, sempre me diz isso. É que Deus chama quem não quer. E quando você passa a querer, Deus te coloca na dor para ver se você realmente quer. E é na sua desistência que Deus revela se você. Então Deus não chama quem quer. Pode ler a Bíblia do começo ao princípio, do princípio ao fim, desculpe. Você pode pegar a história de todo grande pregador, nenhum deles queria. Mas quando ele quis, Deus desfez, para mostrar quem Deus era. E é aí que nasce convicção. Convicção não nasce no começo, você não nasce convicto. Você nasce querendo, como eu. Minha primeira mensagem durou 1 minuto e meio. Chorei 1 minuto e 25 segundos. Eu queria, se eu podia, não tinha como. Convicção, recentemente ela foi surgindo na minha vida. Recentemente, no pior momento dela. Na pior experiência da minha vida. Quando eu peguei, todo mundo já fez isso, peguei tudo que eu tinha, coloquei e falei, se isso não vou mais. Convicção é resultante de pressão. Pressão gera poder. Então, quem disser assim, eu tenho convicção desde que eu vim no chamado, mentira. Deus chama quem não quer. Quando você está no desfecho do seu desenvolvimento, da tua maturidade, no euforismo, naquela revelação, naquelas mensagens poderosas, Deus vai lá e te abate. Para ver quem você é. Porque você revela quem você é nesse momento. E aí surge a convicção. É. Se não passar por isso, não tem. Se o pregador disse ser pregador e não passou por isso aí, a convicção não chegou para ele. Como disse o pastor Irene, é no momento de adversidade. A certeza, a convicção, eu acho que ela não vem. Acho não, tenho certeza. Ela não vem logo na euforia de você querer ser, de você querer ter. Quando você observou a primeira pessoa pregar e você falou, pá, eu quero ser pregador. E a partir daquele momento você começou a investir nisso. A sonhar com isso, a desejar com isso. Você está na euforia. A certeza não vem aí. A certeza vem quando você é rejeitado, é desprezado. É, quando a oportunidade não vem, quando a porta não se abre. A certeza vem quando você pensa em desistir, quando a gente se sente um inútil. Uhum. Igual a Jeremias. É. Teve a sua chamada, sua vocação interrompida por Deus, entre aspas, porque estava estudando na escola sacerdotal para ser sacerdote. Aí vem Deus e fala, não quero que você seja sacerdote, eu quero que você seja profeta. Porque antes de você nascer as nações, eu já te dei por profeta. Aí o próprio Jeremias diz que, por causa do seu chamado, ele foi desacreditado pelos seus próprios familiares e parentela, a ponto dele sair pregando nas ruas e logo atrás viu seus familiares dizendo, ei, não dê créditos ao que sai da boca dele, ainda que seja boas coisas, não acreditem. A ponto de Jeremias entrar em conflitos existenciais e meio que depressivo, ele dizer, maldito seja o dia que eu nasci, maldito também seja aquele homem que saiu nas ruas anunciando que a minha mãe deu à luz. E eu não quero mais a palavra do Senhor na minha boca, porque eu não quero mais profetizar e não quero mais pregar. Mas quando eu dizia isto, e é o que acontece com a gente, quando a gente fala, eu não vou pregar mais, eu não quero mais, eu vou desistir, aí vem a convicção, mas a promessa do Senhor... Chega a arrepia, a promessa do Senhor é como fogo que queima os ossos, aí a gente não consegue parar. Aí que vem a certeza. Eu estive afastado dos caminhos do Senhor durante 3 anos. Eu aceitei Jesus em 2001, daí me afastei uns 2 anos depois e voltei 3 anos depois. Quando eu voltei, eu já estava aqui no estado do Paraná já. Eu fui trabalhar numa agência franqueada de Correios e lá trabalhava um amigo, que hoje é um grande amigo meu, meu primeiro amigo aqui no estado do Paraná, chamado Fábio Santana, né? Congrega ali na igreja do Dom Bosco. O Fábio trabalhava comigo, conhecemos, ele era crente, estava afastado, e eu morava na rua Otávio Sim, com Afonso Pena, na rua da Assembleia de Deus da congregação do Afonso Pena. Mas eu não sabia que ali tinha uma igreja. Né? E ali o Fábio foi me ajudando, né? Foi conversando comigo, acompanhando aquele processo de quando eu vim para cá, mas resumidamente, me reconciliei com Jesus ali no Afonso Pena, em 2006, e
congreguei ali um ano e depois fui para a congregação do Santa Rosa. Durante todo esse processo de um ano ali no Afonso Pena, mais ou menos um ano ali no Santa Rosa, eu fiquei nesse estado de preparação. Escola dominical, curso de ensino. Né? Tinha oportunidade para nada. Para nada. Né? No Afonso Pena e no início no Santa Rosa, não tinha oportunidade para nada. E as primeiras oportunidades que me deu foi a irmã Lúcia. Né? Irmã Lúcia, da congregação da Assembleia de Deus ali do aqui no Uberaba, Vila Sofia. Como que era a oportunidade? Ela tinha um culto no lar, né, que era na garagem da casa dela, durante a semana, e nessa época, quem pregava lá, que ainda não tinha se destacado muito, Lorinaldo Miranda, né, Pastor Arlindo, os pregadores nosso aqui de Curitiba. E eu sonhava em pregar uma oportunidade daquela, na garagem da casa dela. E ninguém me convidava. E eu ia participar do culto. Por quê? O Lorinal dirigia um culto de sexta-feira da Vitória na Vila Sofia. Assim. E aí, durante a semana, eu não lembro que dia, não vou aqui falar porque eu não lembro se era quinta ou era terça, mas tinha o culto na casa da irmã Lúcia, que era o culto da uma espécie de um ponto de pregação. Garagem. E a gente ia lá. Ia lá. E eu não tinha nada pra nada, fazer uma oração, nada. E arrumadinho, gravata, com Bíblia, nada. E a primeira oportunidade que eu tive foi que, no final de semana, ela tinha um carrinho de madeira, pintado de azul, escrito Missão a Tempo e Fora de Tempo. Com um megafone daqueles, um microfone. Né? E saía pelas ruas do Uberaba, do Meia Lua, ali do Boqueirão, empurrando aquele carrinho, o marido dela, a filha dela bem pequenininha dentro do carrinho, o marido dela empurrando o carrinho e ela evangelizando e o marido dela sendo ali o sonoplasta, tocando os hinos, né? Os hinos do Júlio César, Grande Trono Branco, né? Aquelas coisas. E aí, nesse processo, eu comecei a criar maturidade através dessas oportunidades. Quando fui receber a primeira oportunidade para pregar, aí eu queria desistir. Por quê? Desejou, no tempo, queria desistir. Por quê? Porque eu estava num processo, né, para casar, precisava trabalhar. Daí eu e o Fábio trabalhamos durante um tempo como motoboy. Trabalhamos aí durante muitos anos na Gazeta do Povo, entregando jornal de madrugada. Saía da Gazeta do Povo, entrava 9 horas da manhã numa farmácia. Saía da farmácia 6 horas e aí, às vezes, não tinha tempo. Cansado, extremamente cansado, tinha que trabalhar de madrugada. E larguei. E frustrado. Porque, não, isso não é para mim. Né? Decepcionado, achando que era coisa da minha cabeça esse negócio de querer ser pregador, né? E só depois de um tempo, de uma experiência com Deus, nesse processo de trabalho na madrugada, onde eu ouvi a voz de Deus, ali no Jardim das Américas, em cima da moto, Deus falou comigo, eu não investi em você para você estar assim nessa situação. Meu Deus. Eu ouvi a voz dele. E aquilo ali foi um choque, assim, sabe? Que eu parei a moto, comecei a chorar, e eu não conseguia parar. Não conseguia parar, chorar. E Deus disse assim para mim, tome uma atitude, tome o primeiro passo que eu faço. Aquilo que você jamais imaginou. Então as coisas só começaram a acontecer depois de um processo que eu quis abandonar, quis parar, porque me frustrei, porque as coisas não aconteciam, porque as oportunidades não vinham, porque... Né? E isso, né, no caso nesse processo de dor, de me dedicar mais ao trabalho, não querer saber de pregar, não querer saber de ir para a igreja, né, até desanimado mesmo. Né? Foi aonde Deus tratou comigo. O fogo queimou os ossos. Exatamente. É, eu acho que um dos maiores sentimentos que envolve a vida de um pregador... Na verdade, todo pregador, penso que ele é um pouquinho melancólico nos bastidores, né? É verdade. Começa a pensar nas promessas dentro do carro, começa a chorar. Tá no trabalho... Por mais que seja sanguíneo, né, ou colérico... Rapaz, nos bastidores... Por exemplo, a gente começa a falar sobre isso aqui... Até emociona em alguns momentos a gente, né? Porque todo pregador ele é um pouquinho melancólico na questão do seu chamado, da sua vocação. E isso até do Antigo Testamento. Se você pegar mesmo os que foram chamados para ser profeta, vai pegar ali o boiadeiro,
E olha que era um cara rural, de campo, né? Não era para ser tão, tão, tão sensível. Mas ele fala bem assim, eu não nasci profeta, eu era boiadeiro, o Amós, né? Sim. Mas o Senhor me chamou para ser profeta. Dá para ver que ele está colocando sensibilidade. O próprio Jeremias, considerado como chorão. O próprio Isaías, além de profeta, era também poeta. Então, nos bastidores de todos os pregadores, há um pouco de melancolia. E eu penso que um dos sentimentos que mais nos invadem é o sentimento de rejeição. Quando você sabe que existem pessoas que estão no seu contexto de vida, que te abraça, te chama de amigo e tem a possibilidade de te dar a oportunidade que você precisa e não te dá. Com 29 a 4 anos. Já foi tomado por esse sentimento de rejeição? É. Muito. E eu sempre digo isso e talvez a rejeição seja o que mais nos fortalece. Pelo menos para mim, né? Desde o começo. Então você imagina, eu nasci no lar cristão, com dificuldade, fui para o mundo das drogas, com 14, 15 anos envolvido, e não vou falar sobre isso agora, mas complicadíssimo. Vim, era gago, seríssimo, né? Pergunta na minha família, gago, não sei uma palavra, passava meses sem conseguir falar uma palavra, havia uma raiva, um ódio dentro de mim, então a marginalidade, a agressão era o meu resultante. Quando vim para Jesus, amigo, dentro do próprio ambiente onde eu vim, eu nasci, cresci, vim a Cristo, evangelizei, ganhei almas, tenho amigos que eram bandidos. E quando eu comecei a pregar, tudo isso em mim mesmo, não só pelo sentimento pessoal, mas as pessoas que me olhavam, né? E aí tudo isso, aí todas as vezes que eu, até o dia que passou Geraldino, o pastor Geraldino foi um homem de Deus na minha vida, sem conhecimento, falou, Cleice, quem foi que disse que você precisa de aprovação de homens quando você tem aprovação de Deus? É aquilo que começou a trabalhar no meu coração. Aí Deus começou a falar comigo. E toda oportunidade de rejeição, Fábio, que vem, que vinha e vem até hoje, vai continuar vindo na nossa vida, e você sabe disso, todos nós... machuca. E a frase que eu quero dizer é essa, né? E que fique gravado e machuca muito. Mas toda dor, disse o sábio Salomão, traz reflexão. Então, eu vejo como ferramenta de Deus. Sabe aquela ajuste de engrenagem? É a rejeição. Bate, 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 a engrenagem bate, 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 bate. Aí Deus vem... Ajustadinho. A rejeição, ao meu ver, biblicamente, no histórico de Deus, é a ferramenta de Deus que potencializa a chamada. Quem não tem rejeição não tem potencialidade na chamada. E o próprio Feliciano, né, ele usava bastante essa frase antigamente. Exato. Não queira ser aceito sem antes ser rejeitado. Oh, como? É,